programa a seguir é livre para todos os públicos. Boa tarde, estudantes do quinto ano, bem-vindos a essa aula de ciências. Sou o professor Joelson, estarei com vocês no decorrer dessa aula. Boa tarde também, professores, pais responsáveis que acompanham essa aula pelos canais do Centro de Mídias da Educação de São Paulo. Bem-vindos todos a essa aula. Essa aula, como eu já antecipei, será de ciências. Vamos conhecer a habilidade sobre a qual a aula foi desenvolvida? Então, peço que você esteja aí com um caderno, um lápis em mãos, para que faça anotações sobre a aula de ciências que vamos ter. Os professores apontam ali, boa tarde, olá. Peço que os alunos também, os que estão agrupados em pequenos chats, que mantenham momentos de interação com seus colegas e com seus professores que cuidam do chat também. Vamos lá conhecer a habilidade? A habilidade do currículo paulista sobre a qual se baseia essa aula já está aí na nossa lousa. É EF05CI03, identificar os efeitos decorrentes da ação do ser humano sobre o equilíbrio ambiental relacionado à vegetação com o ciclo da água e a conservação dos solos, dos cursos de água e da qualidade do ar atmosférico. Eu quero então destacar aqui na nossa habilidade com o marca-texto efeitos decorrentes da ação do ser humano. Efeitos decorrentes da ação do ser humano sobre o equilíbrio ambiental. E eu quero chamar a atenção de vocês para o título dessa aula que eu vou destacar aqui. Olha só, matas ciliares. O que é que vocês pensam durante a leitura desse título, matas ciliares? O que é que isso diz para vocês? É o título dessa aula. Vamos então iniciar aí pensando no que esse título quer nos dizer e no que esse tema nos aponta e nos provoca? Vamos lá? Matas ciliares, estudantes do quinto ano. O que são as matas ciliares? Vamos lá? Não são apenas os animais que precisam ser preservados. É muito importante que todos cuidem também da flora, como as florestas nativas e as matas ciliares. Vocês concordam aí com essa afirmação, que não apenas os animais devem ser preservados, mas que também a flora e as matas ciliares aparecem? Concordam com isso? Sim? É esclarecido para todos nós, é claro, o que são matas ciliares? Sim, claro, os professores apontam. A Prozenaide disse, está relacionada às margens dos rios. A gente vai pensar sobre essa ideia, Prozenaide. Eu quero destacar, então, na nossa tela, florestas nativas e as matas ciliares. Opa, não dessa cor. Deixa eu corrigir. Vamos com uma cor clarinha para que seja possível a leitura. Então, marca texto. Aqui, florestas nativas e matas ciliares. Estou destacando. Atenção para a seguinte imagem. Olha só, vai aparecer na tela de vocês. Observem essa imagem aí e relacionem com o título da nossa aula. O que vocês observam aí? Um rostinho lindo de uma criança? Um rostinho lindo. Olhos expressivos. E aí? Olhos bem abertos, atenção aos olhos, os cílios, os professores apontam. Perceberam, estudantes do quinto ano, os cílios nessa imagem. E eu vou pedir para que possamos assistir nesse momento ao VT número 1. E a gente vai pensar nesse termo matas ciliares. Atenção ao VT 1. E enquanto pensamos, já apontaram ali cílios, observem. Observem no vídeo, os cílios desempenham um papel no nosso corpo em relação aos nossos olhos. E que papel é esse? Para que servem os cílios?
Eles têm uma utilidade para os olhos e para o nosso corpo? Os professores apontam a proteção dos nossos olhos. A proteção contra o quê? A proteção contra partículas sólidas, não é? Que venham a atingir os nossos olhos. A menor reação que a gente tem, as nossas pálpebras já se movimentam e os nossos cílios fazem um movimento aí em proteção contra ciscos, partículas de poeira, como alguns professores apontam. Até mesmo reagindo ao vento, os nossos cílios, né, por causa do incômodo do vento, a gente pisca muitas vezes, não é? Em uma reação de proteção, a nossa pálpebra reage nessa reação aí de proteção e os nossos cílios trabalham, protegendo os nossos olhos. Muito bom que pensamos sobre isso. E as matas ciliares, então? Sabemos que as matas ciliares estão localizadas em pontos estratégicos. Na verdade, é um tipo de vegetação? É assim como a floresta amazônica? É assim como a mata atlântica? Ou é a mata que está localizada em um local específico? Podemos pensar sobre isso? A Proellen escreveu assim que são as matas que estão nas margens dos rios. Então, temos a ideia dos cílios nas margens dos rios. E o que esses cílios estão fazendo ali, uma mata ciliar na beira do rio? É o que a gente vai pensar no decorrer dessa aula. Eu vou pedir para que a gente assista ao VT número 2 e a gente já vai com essas ideias assistir ao vídeo com atenção. Vamos lá? O sol aquece parte dos rios, lagos e oceanos que evaporam. Este vapor d'água formam as nuvens juntamente com a água da transpiração dos diversos seres vivos e a evapotranspiração das plantas. Quando chove, a água que penetra o solo e se acumula no subsolo, criando reservas subterrâneas chamados lençóis freáticos, que afloram, alimentando vários cursos d'água e novamente evaporam, dando continuidade a este ciclo. Parte da água que infiltra no solo contribui para a formação de nascentes. Já a água que cai no solo e não se infiltra, escoa superficialmente, formando os riachos e rios. Então, é a partir do lençol freático e por meio de uma rede de drenagem que das áreas mais altas para as mais baixas, a água escoa, concentrando em um único ponto, formando um rio principal. Temos então um pequeno vídeo aí com uma animação em que a gente conseguiu observar o quê? O ciclo hidrológico, o ciclo da água. A água evapora, então as nuvens são formadas e a partir da chuva a água retorna ao solo. E como ela retorna ao solo? De que maneira? Suavemente? Às vezes sim, mas às vezes sabemos que ela retorna ao solo também com violência. E essas matas ciliares aí nas beiras dos rios e dos córregos, dos cursos d'água, tem uma função importante, que é o quê? Fazer essa suavização, né, do retorno da água para os rios. Vamos explorar um pouco mais do texto que nós temos aqui, a respeito de o que são matas ciliares. São florestas ou outros tipos de cobertura vegetal nativa que ficam às margens dos rios. Nossa, já apontamos isso, às margens dos rios. Igarapés, lagos, olhos d'água e represas. O nome mata ciliar vem do fato de serem tão importantes para a proteção de rios e lagos como são os cílios para os nossos olhos, como a gente pôde perceber aí no vídeo e na imagem, os professores apontaram, não é? Assim como os cílios são importantes para a proteção dos nossos olhos, as matas ciliares são importantes para a manutenção e para a saúde dos nossos rios, lagos e cursos d'água. Observem aí, temos uma imagem na tela. Temos um rio, podemos perceber em volta uma vegetação,
Certamente nesse trecho, esse rio tem as suas margens protegidas. É a proteção dos rios, como apontam alguns professores. Exatamente. Vamos continuar pensando. Quais são as causas da degradação das matas ciliares e das reservas legais? Atenção! As pastagens são a principal razão da destruição das matas ciliares. A maior umidade das várzeas à beira de rios permite melhor desenvolvimento de pastagens na estação seca. O desmatamento é outra causa. Nesse trecho, então, temos duas causas da destruição das matas ciliares. Vamos destacar no texto, então, essas duas causas? Então, as pastagens são a principal razão, está apontando. Para que servem as pastagens? E depois aparece também o desmatamento. É a outra causa. As pastagens, para quê? Observem aí na tela. Para a prática da pecuária, para a criação de animais, não é? Temos aí a criação de gado, principalmente, para a agropecuária. Então, o texto afirma que esses trechos de mata ciliar estão localizados estrategicamente em relação aos rios. Então, são trechos muito úmidos, em decorrência de estarem ali, próximos aos rios. Então, a terra, por ser úmida, faz com que o pasto cresça de que maneira? De maneira abundante, viçosa. Então, essas áreas são espaços que são utilizados ou transformados aí em pasto e que são vistos assim com grande valor, não é? Então, um motivo para que esses trechos sejam transformados em pasto. É um dos motivos da degradação das matas ciliares. Também as queimadas, utilizadas como prática agropecuária para renovação de pastagens ou limpeza da terra, aparecem como causas de degradação. O efeito das queimadas leva ao empobrecimento progressivo do solo. Por fim, não é dada às matas ciliares e às reservas legais a devida importância. Olha, vou destacar aqui também um outro motivo importante para a degradação desses trechos de matas ciliares, que são as queimadas que aparecem aí. E elas aparecem aí para justificar o quê? A agropecuária, as atividades agropecuárias, não é? Que requerem um solo sem florestas. Existem algumas modalidades de agropecuária que consideram as florestas do local, mas de maneira geral, para que essa prática aconteça, infelizmente, o que é necessário? Remover as matas para então cultivar pastos e para que se tenha o terreno livre para essas práticas. As queimadas também são uma forte causa apontada aí no texto que temos na tela. Então, temos aqui uma imagem que vocês me dizem. Deixa eu ler algum comentário de algum professor. As queimadas. A Procilmara disse, nossa, como tivemos queimadas esse ano, uma tristeza. A Elenir diz, grande problema, pois pode tornar em deserto todo o solo que era antes rico. Obrigado pelos comentários. Obrigado pelos comentários. Vamos então prosseguir com o nosso texto, falando aí sobre matas ciliares, pensando nesse assunto. Qual é a importância ambiental das reservas legais e das matas ciliares? Olha, até aqui nós falamos que elas são importantes, mas são importantes de que maneira especificamente? A gente vai entrar nesse detalhamento a partir de agora. Vamos lá? As reservas legais e especialmente as matas ciliares cumprem a importante função de corredores para a fauna, pois permitem que animais silvestres possam se deslocar de uma região para outra,
tanto em busca de alimentos como para fins de acasalamento. Nossa, vocês já tinham pensado nisso? Então, importante função de corredores para a fauna. O que são corredores para a fauna? Em virtude da prática da agropecuária e também em virtude da urbanização, muitas áreas são devastadas. As ações do homem, não é? Fazem com que essas matas deixem de existir em muitas localidades. E como os animais vão ficando com territórios cada vez menores, para que esses animais, então, tenham outros espaços e consigam se comunicar com outros espaços e outros territórios de sobrevivência, temos aí um dos papéis das matas ciliares, que é ser um corredor ali à beira dos rios, dos cursos d'água, são esse corredor pelo qual os animais conseguem ir e vir para suas reservas, não é? Para as reservas onde vivem. Reservas, vamos entender aqui, os locais onde as florestas ainda existem. Vocês sabiam disso? Já tinham pensado assim? Sim? Tem algum professor em contato com os chats menores que gostaria de, talvez, trazer o comentário de algum estudante? Muitos professores apontando. Isso. Corredores servem para os animais circularem, disse a Proeliana. Muito bom. Temos aqui uma imagem. Ai, até a gente observe com atenção a imagem, até a respiração muda quando a gente observa assim com atenção e se sente assim próximo de um local como esse, não é? A gente tem aí o rio e perceba toda a mata nos arredores, nas margens, nas bordas, não é? Elas estão aí fazendo uma moldura para o rio, estão segurando através de suas raízes toda essa terra, porque com as cheias dos rios, o que pode acontecer? Essa terra, esse solo pode despencar, não é? Pode, aos poucos, tornando as margens menores, não é? Tornando o rio mais estreito, não é? Então, isso também acontece por causa das chuvas. A gente vai conseguir observar isso mais adiante. Temos, então, nessa imagem, um belo exemplo de mata ciliar. Eu quero registrar com vocês as funções das matas ciliares, que nós já conversamos até aqui. Vamos registrar? Vamos lá? A função da mata ciliar, das matas ciliares. Eu vou começar com a última da qual falamos, que são corredores para a fauna. Deixa eu pegar uma caneta da cor adequada. Corredores para a fauna. Corredores para a fauna. O que mais? Proteção dos rios. Muitos professores apontaram. Proteção dos rios. Vamos colocar assim, então. Proteção dos rios. Dos rios, córregos, cursos d'água. O que mais? Essas matas servem para manter a umidade das margens. Então, vamos colocar aí, umidificar as margens. Umidificar as margens. Umidificar as margens. O que mais? Amenizar a vazão. Quero dizer, quando esse rio enche, transborda, ou quando temos chuvas muito intensas e toda essa água vai parar no rio, o que essa mata ciliar faz? Ela ameniza a saída de água e a entrada de água, não é? Então, serve para amenizar a vazão. Amenizar a vazão e, por fim, evitar a erosão.
o assoreamento, como alguns professores apontaram. Evitar a erosão, o assoreamento também. Poderíamos colocar aqui outras funções da mata. Então, conseguimos destacar aí funções das matas ciliares para os rios. Como a gente pode perceber, elas são de primordial importância para a manutenção dos rios. Se falamos em preservação ambiental, precisamos preservar as matas ciliares, porque a preservação dessas matas está ligada diretamente à preservação dos rios. E sabemos que a água é muito essencial, não é? Vamos então seguir com a análise de casos. Observem aí nesses cursos d'água, vocês acreditam que em todo o percurso por onde passou esses córregos, existe uma mata ciliar preservada para que esteja dessa maneira? Sim ou não? E o que nos leva a crer que sim ou que não? Parece tudo bem com esses córregos aí? A gente vê muitos sedimentos, não é? Eles estão muito rasos. E como é que essa areia ou essa terra que a gente observa foi parar aí? Como que essa areia e essa terra foi parar aí, praticamente no meio do córrego, interrompendo praticamente o curso d'água? Através da chuva, não é? Através de uma vazão do rio que não foi o quê? Amenizada, que não foi suavizada pelas matas ciliares. Ainda que a gente consiga ver alguma vegetação nesses pontos, não parecem áreas de mata muito preservadas, não é? E a gente precisa considerar as áreas anteriores a essa, que estão numa localização anterior a esse ponto. Tudo bem? Vamos seguir. Temos aqui causas de destruição para a gente registrar e fazer aí uma síntese. Vamos então? As causas são qual? As causas de destruição. O desmatamento, que eu já vou registrar aqui. Nós conversamos sobre isso, desmatamentos, as queimadas, não é? Queimadas. O que mais? A crescente urbanização. Aí apontaram pastagens. Então eu vou colocar a urbanização, não é sem uma urbanização, sem o devido planejamento, o que acontece? Pastagens, não é? A agropecuária, causa de transformação em pastagens, não é? Então, a agricultura e pecuária, vou colocar, também para a agricultura, através das queimadas, e pecuária. E, por fim, vou registrar ações humanas, não é mesmo, gente? Ações humanas. Muito bem, poderíamos ter outras causas de destruição, além dos desmatamentos, das queimadas, da urbanização, da agricultura e pecuária e das ações humanas. Nossa aula está chegando ao final, mas eu queria, antes de encerrar, assistir um pequeno vídeo com vocês. Atenção, ao vídeo número 3 vai ser importante. Muitos rios sofrem com a erosão de suas margens, causada pela remoção de suas matas ciliares, responsáveis justamente por impedir o avanço desse processo degradante. A erosão gera uma maior deposição de sedimentos no leito dos rios, causando um assoreamento. Os estudos apontam para a relação entre floresta e a produção de chuva. Só a Amazônia transpira diariamente 20 bilhões de toneladas de vapor de água para a atmosfera, volume superior à vazão do rio Amazonas. Toda essa umidade formam os rios voadores, que são levados com o vento para outras regiões do país, irrigando plantações e enchendo reservatórios de água. Ao desmatar a Amazônia, interferimos de forma extremamente negativa no ciclo da água. Eventos extremos, como episódios de seca, se tornarão cada vez mais frequentes e mais intensos com as mudanças do clima. Manter as florestas é uma garantia de amenizar os efeitos severos das mudanças climáticas.
Nossa aula se encerra aí com as imagens do vídeo. Eu quero deixar um formulário para você dizer o que achou dessa aula. Foi muito bom estar com vocês nesses momentos de aula falando sobre matas ciliares. Um grande abraço. Tchau.